Os. Vocês já? Fecha os olhos. Mokso, ajume. Concentração. Não se mexam. Respira fundo. Yame. Shomeni. Rei. Tem Shokotaijin. Sensei ni. Rei. Onegai shimasu. Otagai ni. Rei. Os. De pé. Ritsu. Rei. Os. Oi, pessoal. Estão prontos para mais uma aula hoje? Vamos dar continuidade na aula passada, que a sensei iniciou um novo kata, tá? É, esse kata se chama Tenshin Hapo. A gente está aprendendo ele por partes, que ele é um pouquinho complicado, tá bom? Então, eu vou dar continuidade na aula passada, vou dar a sequência. Não vou repetir os movimentos que nós fizemos, vou dar a continuidade, tá? Aí no final, quando a sensei terminar o kata, aí a gente dá uma relembrada do começo. Então, para você continuar essa aula aqui, você tem que dar uma olhadinha na aula anterior. Tá bom? Então, vamos lá. Terceira parte do kata. É, nós vamos fazer deslocamento diagonal, agora avançando. Tá bom? A mesma defesa do primeiro movimento. Ó, mão aberta. Avança Zenkutsudachi agora. It, pro meio, ó. A minha base vai pra diagonal, mas a minha defesa vai para o meio. Tanto é que o meu ataque também vai para o meio. Ni, ataquei no meio. Voltei. Agora eu vou fazer com a outra perna, tá bom? Pra diagonal, avançando novamente. Encolhi, avancei. It, no meio, tá? Do meu corpo. Não aqui, acompanhando minha perna, no meio do corpo. O ataque aqui também no meio. Ni. Aí, volta. Mais uma vez, vamos lá. A base diagonal, a defesa e o ataque no meio. It. Ni. Volta. It. Ni. Mais uma vez. Vamos lá, direita. It. Ni. Voltei, esquerda, it, ni, voltei, aí, vamos lá, agora nós vamos fazer o recuo, tá? Vamos fazer a base Shikodachi com a defesa Uchiuke Jodan, tá bom? É isso aqui, ó, nós vamos recuar, vamos deixar a base na mesma linha fazendo essa defesa, ó, preparei, defesa no rosto. Tá bom? Agora eu vou fazer uraken avançando, ó. Entenderam? A perna de trás que recuou, não foi? Então ela que vai voltar. Agora vamos fazer o outro lado. It. Ni. E volta. San. Aí, vamos fazer o outro lado mais uma vez, ó. Vai recuar a perna esquerda. It. Avança. Ni. Volta, san. Aí, recua a perna direita agora. Encolhi, it. Ni. Volta, san. Mais uma vez. It. Ni. San. Em linha, tá? It. Deixa os pés na mesma linha. Ni. San. Beleza, então. Vamos juntar essas duas partes. Preparou? Primeira diagonal. It. Ni. San. It. Ni. San. Agora para trás. It. Ni. San. It. Ni. San. Beleza. Vamos fazer mais uma vez. It. Ni. San. It. Ni. San.
Pra trás. Ichi. Opa. Ni. San. Outro lado. Ichi. Ni. San. Aê, isso aí. Os. Então, hoje nós aprendemos mais duas partes do kata. Tá ok? Aula passada fizemos duas. Essa aula duas. E a próxima aula a gente vai finalizar ele. Tá ok? Então treinem, repitam as aulas anteriores, assistam os vídeos anteriores. Pra vocês ficarem craques até a gente chegar na última parte do kata, que vai ser na próxima aula. Tá ok? Então tá bom, até a próxima aula. Os!